Já começa o vídeo como? Esticando a linha pra quê, Matheus? Fala um pouquinho mais alto, não ouvi. Mais um pouquinho. Filho da mãe. Ai caramba, caiu numa dentro da garrafa. Pega aí pra mim. Ó, nós vai passar um cerol nessa, ó. Passar aquele cerolzinho pra quê? Aquele cerol de cria pra colocar na rabiola. Ixi. Nós vai ganhar umas grandonas hoje, né? Ave Maria. Vou colocar aquele cerol na rabiola. Daí os caras tá deixando, ó. Vai pegar uma linha que nós não usa, né, só? Tá Ave Maria, olha o tanto de linha. Daí nós vai, né? Passar um cerolzinho. Não, onde que o Chico foi? Passa ali de novo, pô. Será que dá? Dá. Vou passar aqui, depois vou lá naquele lá que tem o caninho aqui, sabe? Vai aqui nesse caninho? Não, no outro lá, né? Então. Naquele? Ah, pode pá. Passando a linha aqui, ó. Só lamento, o chileno é bom na rabiola, mano. Mas cerol também. Nossa, o bagulho... Volta ali de novo. Mano, tanto faz. Antes, quando eu passava, que eu fazia um monte de zigue-zague na laje inteira. Vou botar mais uma vez aqui. Mas lembra que a gente já tem que esticar pra duas grandonas, Matheus. Vai botar as duas hoje ou uma só? Vai botar as duas. As duas? Ave Maria, o menino tá chato. Uma sua. Ave! Qual que você vai erguer? Qualquer uma. Ixi, é tudo boa. Nenhuma dá erro, né? É. Tá tudo calculado assim pra já. Pra hoje. Matheus, tira dali que vai correr. Vai escapar, né? Vai, passa em outro lugar, pô. Dá nada aí, fica só um pedacinho liso de nada. É pros patos grudar a rabiola. É bom que ele só vê o vídeo de noite. Mais uma só? Ah, mano, pode ser? Já divide no meio as duas, né? Tá bem esticadinha. Tá bem esticadinha. E agora? Já vai passar cerol. Passa aí, já tá aí no pente, pô. Depois lava a mão ali. Não tem muito. Tem pouquinho mais, né? Tem pouquinho, mas o outro tá naquela laje ali da frente, ó. Bem nessa muretinha aqui. É, qualquer coisa tem que ir lá pegar ele. Passa tudo, já vai passar não, não dá pra passar nas duas. Antes eu grudar, é. Ah, então não dá assim, ó. Não dá, só se for de baixo, pô. Vai indo e voltando. Vento já tá daorinha aqui, ó. Já tá ventando, pá. A gente vai soltar lá em cima hoje. Não, acho que eu nem vou dar isso aí. Não vai dar... Deixa eu puxar aqui. Será que vai? Não tá focando. Mas olha só o tanto de bolota. Pera aí, deixa eu pegar a linha aqui. Olha só o tanto de bolota. Que dá pra ver um pouquinho melhor. Dá um estanque aí, porque senão, nossa senhora. Aí, um só. Um só em cada uma. Ficou mó efeito da horinha, velho. Nossa, tem como melhorar o brilho aqui, agora que eu vi. Tem? Ficou até melhor. Melhor ele então. Quanto mais melhor as cenas aí. Mas muito fica ruim. Fica muito claro aqui, ó. Agora eu me perdi da língua passada. Você passou nessa daqui, ó, pera. Nessa aqui Não, de baixo. Essas não duas foi aqui. nessa. Foi nessa? Não. Nessa aqui, ó. Não, você passou nessa de cima. E nessa de baixo aqui, ó. E na de baixo? Só continua. Ai, mano. Vou lá pegar as duas grandonas, pera aí. Se ligar só, rapaziada. É pra essas duas aqui, ó. Eu não sei qual das duas que o Matheus vai erguer, deixar ele escolher. Essa aqui a gente fez, ó, junto com aquela quadriculada. Essa aqui ele mostrou no vídeo. Olha só, deixa eu mostrar aqui pra vocês o tamanho que a pipa fica perto dela. Olha só o tamanho. Daí pegamos ali, ó. Ele já vai fazer uma mochinha. Menino voltando. A linha já tá esticada aqui, ó. Sobrou só um pouquinho de cerol, depois a gente pega. Passa mais se precisar. Deixa eu ver. Ó. De cima já tá secando, tá ficando bom. O bagulho vai ser insano hoje. Ixi, eu olhei pros urubu ali, achei que era pipa. Eu também. Teve que lavar a varetinha de fibra, ó, pra tirar. Nossa, sabe quem fez essa pipinha aí? O Alan, né, naquele dia. Aham, não arrancou o Nossa, papel da pipa que já foi feito uma vez. o bagulho ficou feio. Mas vamos fazer mais uma murcha aí. Arrumar aquela ali que tá sem rabiola, fazer uma rabiolinha. Bora, né? Já já nós vai pro combate.
Olha os caras berrando na rua, criançada. Eu gostei muito dessa daqui que você fez, só que era pra sair, que era pra poder sair uma X-Cruz, mas só que só faltou folha. Eu falei, ah, faz assim mesmo, mano. Daí ele colocou essa tira aqui no meio. E o X parece que ficou meio que um curativo, mano. Ficou muito da hora. Eu gostei muito. Aqui, ó. Você vê aqui onde juntou. E aí, Matheus, qual que você vai botar? Qualquer um. Não, escolhe uma aí agora. Eu acho que você vai querer colocar essa ou essa? Não, escolhe uma aí agora. Coloca essa, então. Você vai colocar essa aqui? É. Ave Maria, doido. Já tá aí, então. Vou fazer mais um pouquinho de rabiola pra ela. Uma longura que eu achei que ficou muito pequena ainda. Bora que bora. Aqui, ó. Estiquei mais umas 3 pedaços de linha aqui, ó. 1, 2, 3 pra passar mais cerol. Porque, mano, tá ligado, né, velho? O bagulho vai ser insano hoje. Grudou na rabiola, voltou pra trás, entrou na linha, vai ser como? Já era. Tchau, tchau e benção. Vento tá da hora. Já fiz a armação aqui da... Opa, já fez sua armação? Já fiz aqui já. Nossa, Tá o luxo. rápido e prático. Tá o luxo. Vai fazer que cor? Vai pegar os retalhos? Vou ver se dá pra recuperar essas folhas aqui, ó. Demorou. Como não deu pra gravar vídeo ontem, Matheus, hoje vai ser como? Nossa, tem que ser naquele pique, velho. Naquele pique? Ah, não vai faltar, hein? Você tá doido? Pegando retalhinho de folha pra fazer mais uma murcha aqui, ó. Vai ficar da hora. Rasta pra cima e vem ser feliz soltando pipa. Tá ligado, né? Vamos ver se esse cerolzinho aqui já tá seco. Deixa eu ver aqui. Mano, esses dois que eu passei aqui ficou meio falhadaço, mano. Tipo, pouco não, muito. Muito mesmo, credo. Os 3. Ah não, mas daqui pegou na linha. Pegou na linha, tchau. Tchau e benção, cerol. Oxi. Eita. Já vou arrumar um pedacinho aqui, ó. Colocar um vermelho. Eita. Em cima aqui, ó. Nossa, deu certinho. Deu certinho. Tá doido. Vamos colar tudo. Já, tem que colar tudo. Já vou fazer um pouco mais de rabiola para esse grandona aqui e vamos voltar. Como ficou, Matheus? Ó. Ah, falar que não ficou bonito. Olha só, mano. Tô esticando ela agora nessa. Tá esticando? Tô esticando ela. Talento do menino, ó. Ó, tá ficando esticadinha. Tá meio amassadinha a folha aqui, mas já estica e vai ficar bonita. Vai esticar agora. Você tá doido? Aqui, ó, o cerol, ó, já enrolei. O cerol ficou bonito. Você olha que parece até aquela lixilena fio 4. Tá bonito. Peguei uns bagacinhos ali na rua de cima, ó. Mas nem compensa mandar neles. Por conta que... criançada, né? E daí ainda você roda pra uma coisa dessa. Que já botou outra, ó. Já nós tá subindo pra nós cortar aquelas dali. Ai, Mateuzinho. Nossa, deu uma esticada já. Ó, não, ficou muito chave o desenho dela. Já vai terminando de colar aí, já vamos fazer rabiola. Que hoje tem, papai, hoje tem. Aí, ó, rapaziada. Terminado, ó, bonitinha. Matheus tá colando a cada ali que eu fui apertar ela ontem, assim. Pra mostrar que é murcha. Pipa abril, tá dando uns pingos, né, Matheus? Tá. Mas, mano, esses pingos não matam ninguém. Esperar pra ver se não vai chover, né? É, já desenrola a linha. Você já colou? Já. Então bora, pega a linha ali, desenrola a rabiola da vermelha mesmo, que já tá aqui. A de linha ou a rabiola? Não, a rabiola da vermelha. Aí você já amarra na garganta e já vai vindo. Não, a rabiola deixa molhar ali. Faz mal. Tamanho da pipa, na mão do menino. Desenrola. Pra que tanta rabiola, Matheus? Pros patos grudar e voltar pra trás. Não é à toa que a bicha é grande. Não é à toa que é grande. Cadê o suporte? Cadê o suporte? Tá aqui, ó. Pegar o suporte, né? Tem que amarrar, não precisa amarrar a rabiola, né? Não. É, tem que amarrar na onde amarra a rabiola. No arquinho que vocês deixam aqui do cabresto, vocês amarram já. Amarrar no quê? No arquinho do cabresto aqui. No arquinho? É. Porque daí se os caras pegar aqui, ó, não vai sair picando já, né? É. Se daí você puxa e já corta. Mas como não vai dar pra esticar na laje, né? Já estica tudo certinho.
Ó, tem uma pipa erguendo aqui, ó. Aí ela lá, ó. Ah, rodou. Na hora que rodou, o Matheus começou a rir. Vai, só vai. Dá mais um... Não, dá mais um chicote. Dá mais um chicotinho pra ela. Agora, tá bom o chicote. Agora é pra não deixar muito visível, né? É. Mas deixa grudar a rabiola que volta pra trás. Já enrola. Pegar no cabrezeiro, você arranca até a alma dele, filho. Ah, até filhão. da pipa, rapaz. É pra arrancar tudo. Os portão aqui, ó. Rolar a linha aqui. Rasgou? Nossa. Vai ter que passar um durex. Nossa, como rasgou, velho. Acho que foi na hora que você colocou ali. Cadê o durex aqui, ó? Cirurgia. Aquela cirurgia de leves. Deu uma raladinha, né? Cruzinha. Tá salva. Já é. Rola a rabiola dela e bora pra próxima. Hoje o negócio vai ficar insano. Aí, rapaziada, ó, já tirando a outra aqui, ó. Assou, essa daqui tá muito top, cara. Nós não vai soltar ela hoje, não. Ô, louco. Mano, parece que ela tá errada, mas é por causa do corte-recorte. Mano, o moleque falou, o corte-recorte dela é torto. É como se estivesse deitando em diagonal, né? Tá retinha ela. Tá retinha. Só parece. Nossa senhora, tô vendo a Nossa. dessa pipa aqui, velho. Nem vai pegar forças do... Mais chicote nela do que nessa grandona. Colocar mais nessa? Essa aqui tem mais puxa, né? Então vambora com você mesmo. Daí tem que fazer rabiola pra essa aqui. Ô, o Matheus nunca viu alguém fazer rabiola. Não. Tem meu pai superando. É, seu pai faz mais rápido. Mas do mesmo jeito, você faz muito rápido. Ô, naquele dia eu levei 1 hora pra mim fazer o quê? Uns 2 metros de rabiola, mano. E nem é meme. Eu sentei ali na esquina, peguei a cadeirinha lá do barzinho, fiquei fazendo. Ó, deu uma embramadita. Ah, a rabiola tá grande, ó. Nossa, tá gigantão. Deixa eu ver, da parede aqui até lá, tem mais de 10 metros, mano. Tem. Uns 12 metros, acho que deve ter mais. Ah, eu acho que tem uns 15, mano. Será? É. Um poste tem 10 metros, eu acho. Um poste tem 10 metros? Certeza. Então deve ter uns 12, 13, mano. É maior do que um poste, né? É. Com certeza, mas se eu tiver errado e já, né? É. Corrige aí no comentário. Já corrige aí no comentário. Tem certeza, mano. Assim, Samuel? Deixa eu ver. Nossa senhora. Pode ser sim. Bonito. Só você passar por cima dos caras já corta, rapaz. Ah, mano, só é cerolzão, né, velho? Os caras vão grudar, nossa. Vai falar, nossa, estourou minha linha. Só vai ver da berrando. Hello! O certo, né, Samuel? Era não erguer elas com cerol, né? É, o certo é essas pipas que, nossa, que nós gostamos de erguer com cerol, mano. Mas como não vai dar, né? É, Até dá, mas tá como tirando. dá até dá. Mas até desenrolar a chinela da Caeti. Mas tem que ser o nosso cerol também, né? É. Esse cerol que nós compra é muito ruim. É bom pra zoar, sim. É bom pra passar na rabiola. Bom pra passar na rabiola, tirar relinho de cerol. Fica da hora. É. Bora que bora arrumar aquela última ali só e subir. Já era. Essa última aqui vai ficar da hora também. Tá na hora, já viemos botar aqui, tem 3 bagaços. Tem alguma coisa pra falar? Arrebenta. Você vai erguer hoje? Vou, daqui a pouco. Mano, aqui é da hora pra soltar o TV. Eu neguei, cortamos um monte aqui, mano. Cortamos um monte, as criançadas ali. Ficaram roxando a linha. O Gustavo tá com a minha linha. Ele falou que ele perdeu, mas não vou acreditar, não. Eu sei que tá, não sou bobo. Tira essa fita daí, Matheus. Também desacredito que ele rodou na mão, bicho. É. Não, nós vimos uma fita É. na linha, mas eu acho que eles aparearam. Eles só parearam. Por que ela tá no barco? Olha os caras puxando. Aqui é tudo plástico, essa aqui, ó. Aqui tá mais... Tá
Tira a carretilha daí, Matheus. Vai entrar aqui. Nossa, olha o peso da pipa aqui, Opa. Vou lá no padaria, já tô. Demorou. Matheus, tem que acertar em direita nessa daqui de cima, ó. O pessoal tá puxando, ó. É, não, ele tá jogando você. Olha lá as criançadas lá, ó. Maxão, viu? Ah, tá bom. Tá. Ah! Ah, clareei a imagem. Deixa eu ver como fica no C. Nossa senhora. Já tá puxando. Calma aí. A sua de baixo aqui, ó. Nossa é de baixo aqui. Vai rodar pro plasticão, Matheus. Nossa, nem aparei, deixa aí. Aqui você tá ligado que você vai bater real, né, meu filho? Relaxa. Olha lá, botou pra girar. Relaxa Pica aí, não, papai. pica não, só atrás, só atrás. Não, tá travando lá, já. Oxe, como foi, Matheus? Não, nem senti, mano. Os caras não sabem bater real. Os caras emocionados. Que é isso? Olha lá, ó. Fica a dica aí, rapaziada. Emoção não. Opa! Aqui é farpa mesmo, Samuel. Os caras não caem, ó. Os caras é em choque. Ave Maria, traz o plasticão aí pra nós ver. Bagaça, hein, Samuel? Traz o plasticão. Aí, rapaziada, o Matheus tá trazendo plasticão aí, ó. Fiz ontem com as molecadas. Só durex e plástico. Mas tá bonitinha, mano. Olha lá o outro vindo lá, na hora que tá no baixo. Fundo ali. Aí, rapaziada, ó, os caras é ruim, mano. Os caras não sabem bater real nessa, mano. Não sabe. Você viu, né? Encaixada na cara que eu dei, né? Nossa. Olha, eu e o Matheus sempre tira um ímpar par pra ver quem começa. Soltando a pipa, eu sempre perco. Matheus, estoura a linha e faz um nó aí, mano. Ontem minha linha estourou por causa disso. Aquele nozinho de cria. Pegar a pipa aqui, ó. Nossa. Aqui, ó, é plástico, mano, ó. Pegou fora da chilena? Vamos ver aqui, ó. Não pegou, só vamos pegar na chilena. Chilena é isso? Chilena, É. é chilena. Olha lá, o plasticão, ó. Já vamos enrolar aqui, já foi a primeira. Tipo assim, na parede, rapaziada, por causa da linha, né, São? É, nós não Por causa da parei linha, por causa da linha. Por causa também da vareta, né? Da vareta também. Nós faz outra, mano. Nós faz outra. Aqui já dá uma, ó. Nossos pipão tá aqui. Você tá doido. Olha lá embaixo, lá, ó. Deixa eu ver se pega pra vocês. Lá, ó. Aqui mesmo. Cortaram para parear uma lá. Eita. Lá vem o menino. O tempo tá bonito. E foi pequena pesa, né, São? Essa que foi a que a gente fez, já tá estreando. Tá murchando muito, Matheus? Tá da hora, mano. O bagulho tá... Que é isso, mano? Deixa eu ver se eu aumentar mais o brilho aqui. Ó, fica clarão, mano. Deixa eu diminuir aqui mesmo. Depois você me ensina o negócio desse brilho ali. É aqui no cantinho, ó. Ó, você sobe o brilho aqui, ó. Como aumentando, entendi. diminuindo. Entendi. É a cor. Vai cortar mais? Vai cortar mais? Ah, é, né, Samu? Vamos ver se os caras não vão chocar, né? Ah! Tem choque. Nós viemos aqui porque os caras já correm já, né? É. Os caras, vendo a arganda, já vê dar tudo do fio, nós tem que sair de casa. Ó, os caras cortaram para lá atrás, viu? É, eu mostrei. Ó o Marcos Salgadinho, ele quer vir no cabresto. Mas ele é burro também, não trabalha. Não, isso daí é o Gu, ó. Manda essa linha que tá no chão pra você não ficar pisando. Tô mandando. Se jogar aqui por cima, o que você faz? Sobe no arrastão? Ah, filho, eu vou levantar ele que ele não vai nem ver minha pipa. Pegou outro bagacinho ali embaixo ali, Samu Rosinha. Ah, nem ferrando, ergueu? Ergueu ali embaixo já. Tem que cortar para arear, mano. Tá erguendo. Olha lá. Olha lá, em cima da casa ali, ó, pessoal, Tem ó. ali, ó, bagação. Ali, eita. Vai, Samu. Em direita. Filho,
vocês não sabem bater rela, hein? Tá comemorando o quê? Tem medo de mandalinha? Ah, Maxwell. Tá bom. O filho do dono do bar tá liso. Não, deixa assim mesmo, é. Primeira vez que você passa a pipa do fio. Primeira vez que você passa a pipa do fio. Ah, tamo mentindo. Ô, Gu não. Gu direito aqui, ó. Passa por aqui no puxão, ó. Nossa, hoje tá pegando daorinha, mano. Se não tivesse o Gu, eu pegava ele, Fê. Eu pego. Ó o Gu vindo, ó. Ele vai vir por baixo. Deixa vir, só vai. Vai na rosinha então pra ver. Ah não, nem compensa, bagação, Matheus. Vai dar ruim. Melhor não, né? Sempre bagaço não dá bom. Deixa ele por último. É. Deixa ele por último aqui só. Deixa aqui, ó. Na melhor hora a gente corta isso aqui. Tá retinho. Não tem medo, tamo. Afundar e cortar o sossego. Eu vou lá e pego a carretilha. Rapaziada, Oxi. às vezes vocês podem ver, eu não tô aguentando. Mas não custa nada nessa mão. O cara mandar a linha lá embaixo. Não custa Lá nada. em cima, pra bater real, né? Cortar aqui na mão é fácil, pô. É fácil. Pipa tá afundando. Quero ver lá em cima, Samu. Lá em cima não pega. Lá em cima não corta. Lá em cima não corta, porque... Devolvi nessa, amor. Devolveu? Devolvi o bagaço, ó. Eu tô com nada aqui. É, mas pegou? Ah, ele tem coragem, ó. Ele tem coragem. O resto, ó, que dali até abaixo correndo. Vem no puxão, não. Que dali de preto, ó. Vem no puxão, tá também doido. Nossa, amor, ó o Zô. Ó o Zô. Chamando cachorro. Aí esqueceu de colocar a chilena na cerol na arbiola, né, Matheus? Vou passar a Dani no Jerequim agora. Olha esse aqui emocionado que eu tô mandando na busca. Mano, arrasta na mão, Gustavo. Só vai. Ah! Eita! Ai, que tapa! Eita! Ah! Chora muito, Samu, chora muito. E aí, que foi isso? Ah, Samu, tá ligado, né? Unchinha do pai. Não, e ele falou, vamos começar com mais bagação, tá bom. Mas bagação tá aqui, ó. Olha lá, ela indo embora lá embaixo, lá, ó. Boa. Foi na lata, né, Samu? Na lata, lotada. Já vai no bagacinho. Já passou, já tá demais. Já, será? Já? Será que você passar a puxa nele? Não sei, ué. O ruim é que você tem que buscar lá no chão. Nossa. Eu puxei errado, velho. Agora eu confesso mesmo já. Foi linha, mano. Foi? Foi, olha lá, Tá tá pegando não, Samu. indo enroscando. Puxei errado já. É, dá nem uma bagacinho. Desanimou? Puxei errado. Falei, não compensa, mano. Olha lá, as criançadas largou a pipa pra correr atrás, mano. Olha lá, estourou a linha. Estourou, foi junto também. Olha aqui no meio da casa, aqui, ó. A pipinha passou lá. Nem muito maneiríssimo. Não vou. Se roxar, nós vai lá, né? Depois daquele dia lá, eu não mexo não. Ah, rapaziada, agora era o Samu, né? Olha a pipinha dele, ó. Ficou feio, hein, Matheus? Rodei feião. Cê é louco. Peço até desculpa pro vídeo. Que feio tapa que eu tomei, Samu. Pro bagacinho, né? É. Cortei duas também, tá bom? Daqui a pouco os caras erguem lá na quarta parede. Lancei duas. Cortei o pato do Gu na mão, né, Gu? Visão? Ah, tá chorando. Agora essa mulher vai bater ela com o bagacinho, né? Ainda deu ver um bagacinho, ele vai erguer de novo, ó. Jerecão. Já ergueu, né? É, jereco. Tá dando uns pinguinhos. Tá, mano. Tá dando uns pinguinhos, rapaziada. Não, O que você vai fazer com seu oponente, Samu? mano, traçar
falhar. Aí, então, Pega aqui nós mostrou. essa daí é pra nós erguer mais tarde. Bambu, bambu. No vídeo parece que é pequena, filho. Parece que é pequena, Parece que é né? pequena no vídeo. É, filho, falando. Falei pra você, 82 centímetros, quase 1 metro, mano. Nossa, já era, tchau. Ai, Samuzinho. Tchau. Nossa, eu acho que deu pra ouvir o barulho aqui no vídeo, Samu. Ô, Certeza pra você. Aparelha, não deixa pras molecadas lá. Nossa, no pescoço. Na gargantinha, Samu. Você é louco. O bom que o relato também já foi que eles não iam embora, né, Samu? Pior não, que foi mas ele. foi quem não ia embora, mas era pra... Foi? Aí ele falou, agora sim pegou no vídeo. Ah! Não pegou, não pegou. Os cara... Ele tá com chileno. Ele tá com chileno. Bem no livro. Mano, vai picar. É aquele mesmo bagacinho. De novo. Nossa senhora. Deixa eu ver. Vai picar. Ah, tá com força, hein? Deixa eu ver. Tá mesmo. Parece que vai estar estourado ali, mas não estoura não. Estará não. Ali não estoura, é capaz de arregaçar com o bagacinho, não. Ah, mano. Bora, agora eu vou trazer. Bora, Maxorg, ele manda busca. Empresta sua pipa, pega a linha do Lua. Ui, é muito forte. Na caetice você não vai aguentar não. Tá correndo? Não? Travou, Esperar ela fi. bolar inteira. Vou dar um pause aqui, Samu. Demorou. Já trouxe o jeito aqui, né, Samu? Trouxe. Cuidado pra você não tampar aí, ó, do jeito que fica a mão. Não tô tampando. O áudio. Ah, aqui o áudio. É. Olha o pipinha dele aqui, ó. Não, A pipa dele é daorinha, rapaziada, ó. É que nós arrumamos lá. Que nós colocamos durex bem aqui assim, ó. Arrumamos ela. Rabiolinha, daorinha que nós fizemos. Aí, ó. Até o próximo réu. Daqui a pouco nós voltamos com o réu. E ó, rapaziada, ele pegou a pipi aqui. Já botei a nossa outra aqui, ó, no alto de volta, só esperar os patos erguer. Gravou? Dá nada. Nossas pipão aqui. Mano, o vento tá forte, velho. O vento tá forte, se erguer as gradonas, estoura a linha. Mas né? Gente aventureiro. Dá nada. Ah, o que você tem a dizer por esse rélogo? Rodei liso. Rodou liso? Ah, Tá liso? rodou? Ah, bom. Tá ligado aquela pipa do ar? Tá erguendo meu bagacinho que eu tomei réu ali de novo, ó lá. Matheus fez. Olha lá, ergueu ela. Mas já ergueram tudo cagada já, né, Samu? Rosinha. Rabiola tudo embolado, e ergueu a rosinha também. A do Samu. Colocou pra dentro o cadarço. Porque senão enrola. Samu coçando o saco. Não. Tava jogando pra dentro o cadarço. Eu até sozinho, só Eu não gravei isso não, cara, ele tava sozinho. Mas dá nada. Ai, cara. Deixa eu colocar no chicote. Vem cá, Matheus. Vem cá. Nossa, só o chicote. Vem cá. Na hora que o Matheus rodou, tá vendo aquele carro branco ali, ó? O cara tirou a linha do carro. Filma o carro. Aquele, Aquele dali, o cara tirou a linha de cima do carro falando que ia cortar o carro. Linha boa, É, hein? linha boa, Linha rapaziada. boa, selecionada. A gente tá vendendo, quem quiser comprar aí. Só cai nessa daí, Samu. A rosinha você não cai não, velho. Ah, Você tá mais longe? tô, mas só que não pegou. Cuidado com os ferros aí, ó. Onde vagabundo, esqueci isso. Ai, cara. Só lata, rapaziada. A dele já tá aqui em cima. Olha ele vindo, ó. Olha o bicho vindo, moleque. Chicote do quê? Linha lisa? Não, chileno. Pegou a chileninha que o Matheus estourou? Não, é chileno da pior. Ah, Nossa, foi? passou a borboleta ali agora, pensei que tinha uma pipa subindo você. Depois você viu no vídeo. Cadê o Cara, bagação? não levanta. Esse cara tá em choque de perder, só ficou rosinha ali na outra, mas a rosinha é muito bagaço. Passa, os caras rodam e pegam de novo. Não, ali os caras rodam e pegam, porque é o campão. É. É um passo. Ali é um pasto, né? Ali é um pasto, rapaziada. Pra quem não sabe, ali é um pasto. Às vezes nós ficar batendo relinho lá, né, Samu? É, Ali embaixo ali também, né? embaixo também. Aqui embaixo também.
Nossa! Nossa, voltou de ré, mano. Os caras tá com a linha do gol. Tira a linha ali, tira a linha ali, tira a linha. Caralho. Cuidado pra não cortar a telha do homem, Samu. Agora a pipinha subiu, ó. Olha lá a bagacinha. E a nossa continua aqui. Que nós rodamos aquela hora. Tá bom, é nóis. Daqui a pouco nós voltamos com mais relo, rapaziada. Ei, Samu. Rodou, hein? Entrei errado, mano. Tá vendo que não só foi só eu, né? Não puxando, não tá dando pros caras ali, não. Esse frouxa é muito. Sua vez. Matheus botando a pipa do último vídeo. Fazer o que, Matheus? Os caras lá, mano. Entrei errado, mas nós vai recuperar nossa pipa lá. Mandando lá. É, vamos ficar daqui hoje mesmo. Alguém ajuda ele ali, o menino tá passando mal, Então. Olha, aquela tezinha da hora pra você. Vê algum nó na linha? Não, até agora não vi nenhum aqui não. Vai perder a pipa ali. Oi? O vento não bate muito bem aqui por causa das casas, os paredão aqui, ó. Agora já bate, não? Ah, os caras vão cortar parar. Caralho, Max, se perder peça, hein? Cortaram. Nossa! Cortou? Cortaram, parearam, picaram. Não é? É. Bora, Matheus, corta a pareia aquela então. A trezinha? É. Vai ali na frente dele, vai ali na frente dele. Aí, vai. Tem de cá pra cá pro viado aí, né? Só vai mandando linha. Não pode rodar de novo, Matheus. Não vou rodar. Agora eu tô com... Maluco, se cortar meio o carro. Aí só. Escapou. Só vai lá, Matheus. Aonde? Não, é cada ali. Ah, é, cada ali é outra. Era uma milagre. Não, é aquela. Ué. Ah, não, não é aquela. A foto que ele colocou no grupo lá que ele tava fazendo, Samu. É? É, lembra que ele colocou? Ah, é, que ele colocou um monte, né? Aquele dia da quadra, pô. Não, esse daqui é. Cadê? Não, a verdinha da rua do Samuel. Cada ali é da quadra, a verdinha é do Samuel. É, a verdinha do Samuel. Vai. Você acha que vai ter que ir na outra rua? Melhor, né, Samu? É, já vamos lá. Baixa então. Comprar uma. Isso é desculpa de quem não sabe fazer caçada. Comprar uma linha lisa. Cara, ó, o cara só solta ali, eu tô liso. Mas também o cara não tem um cara. Ó, o cara puta, olha lá, filma lá. Ó, carretilhona, Ó, bala. carretilhona grandona. Entendeu? O cara o pai do cara é empresário. O pai do cara é. E não dá. Não dá pra ele comprar uma chilena. Vive soltando liso. Aí vem com desculpinho ainda. Eu tô liso. Esse aí é o famoso cara que não sabe nem cortar pipa. Não tá fazendo com pipa no alto, não sabe cortar pipa. Depois dessa eu vou lá levar o pão lá, senão minha mulher vai matar eu. Daqui a pouco nós sobe. Vai lá, Matheus, corta a parede sua pipa de volta. Vou esperar meu outro barão gigante. Empresário é foda. Empresário é o cara. É, seu pai é empresário, Max. Não é não? Não. Oxi. Seu pai que é? Ah, meu pai tá doido, quem dera. Se fosse, não estaria nessa escassez de linha chilena. Fala aí, Matheus. Vai ter uma fábrica na casa dele. Tem, ó. Só volta, Matheus, só inverte. Meu fala qual fábrica. Credo. Mas toma ali, filha da puta. Ah, estourou? Já com o cara. Ah, passou. Mano, você é louco. Ali a gente só perde pipa, esse criado só frouxa. Rodou porque, na verdade, estourou a linha do Matheus. Ele cortou, daí estourou a linha. Ah, minha vez, Matheus? Vambora. Tá ligado, né? Oi? Você esqueceu de fazer
Esqueceu? Gu, arma um pedaço de linha lisa aí pra fazer o cabresto. Valeu. Vamos na rua de trás ali. Poxa, de onde você tira? Vai precisar de mais sabiola, mano. Nossa, só passou, mano. Agora é sua vez, né, Samu? Agora é minha vez. Vou dar uma lá já, ó. É o bagacinho tá aqui em cima, não vai bater rela com ele. O que você vai fazer com ele, Samu? Mano, vou jogar por cima, cortar a parede e trazer. Se não der certo, é... Já era, desisto da pipa. É, cara, desisto por hoje. Olha. Já ergueram o outro ali, ele já tá buscando. Olha lá. É, Nossa, já a pipa ergueram tá o lá. outro. E já ergueram outro ali na quadra ali. Tá buscando ali na quadrinha que tem aqui na frente. E ele tá ali em cima, né, mano? Vai buscar ele. Samuzinho Parece um suruguejo. soltando sua pipinha pro alto já, ó. O vento tá meio rodando aí, fica meio rodando aqui embaixo, uma hora que sobe já é. Tá rodando o vento, Samuel? Agora foi, já era. Aí, ó. Tá daorinha? Tá, ó. Roda leve. Nossa, já cortou outra. Já cortou outra lá, rapaziada. Já foi 3 só. A linha do cara. A linha do cara tá boa, mano. Foi 3. Cara, porque o cara teve que mandar 3, agora o bagulho vai ficar louco. Agora vai ser 4. Ó, o Maxwell já vindo puxando no seu também, ó. Se vir, vai rodar. Ai, tá mandando na outra ali de baixo. Olha, ele cortou ela pela rabiola, mano. Aqui no vídeo Tá parecia liso. que tinha estourado sua linha. Oxi! Eu consegui. Vou correr rapidinho, consigo. Oxi, mas nós tá no alto faz um tempo. Samuel, deixa eu mandar a linha, porque eu olhei lá debaixo pra ver se não tinha ninguém. Você vai erguer? Ergue lá. Vamos ver se nós ele O vem. que eu tô lá é só ele de puxar. O que que tem, velho? Tá forte. Melhor ainda. Aquele lá, Samuelzinho. Não, é o William. Tá estraçalhando as criançadas da quadrinha. Olha jogando. Vai deixar? Não, não tá perto, né? A sua linha catou na rabiola dele. Tô falando, pegou na rabiola. Maldito zoinho, hein? Oxi, vesga tá Tô envergando. falando, eu tô falando, mano. Na hora que ele foi voltar assim, ó, fez assim, ó. Pegou só a Ai, partinha de caralho. Não baixinho. pode cadernizar não, senão aqui o vídeo vai ficar tremido, pô. Fica com a mão parada, deixa ele jogar pra ver. Não, mas daí você tá querendo demais, né? Aí você tá querendo que o cara tome réu. Vamos ver se tá... Vou tomar no seu ó. Aqui não se chama Thales, pato. Ergue lá e manda a busca. Para a mão de nós. Para a mão e deixa nós jogar. Ah, você tá enroscando a calça, mano. Você não viu? A linha é áspera, né? Eu tô com medo de cortar Esse o fio é muito merda, mano. É, medo de cortar ele. Eu arranquei malasquinho na dele. Foi ali na árvore. Não tem aquela rabiolinha que ele é o crime, ó. Não tem essa rabiolinha. É. É pior. E já tá encerrada já no fio. E o ruim, o fio você vai pensar que é ferro, mas não é ferro, é alumínio. Samu, dá uma travada aqui no vídeo. Demorou. Eu ia fazer, só que o Kenan falou, ah não, você é louco. Aí já comprou a colinha? É pra fazer hoje o pipa. Faz tamanho. Ah, vai lá comprar, Thales. É que ela já foi lá. Vai filmar, vai ver. É ela. Ah! E a linha que você me prometeu? Quando? Comigo, eu te chamo lá. Demorou, vou esperar, hein? Também, eu tava junto, me prometeu. Quem que é você na fila do pão? Não, ele tinha me prometido antes. É alguma coisa que Ai, eu caralho, não falando nada, rapaziada. É. Isso mesmo. Ele tava junto. Ele soltou o meu peixinho e você Olha lá, mano, rodou. vou lá. Lá embaixo? É. Vai então, que eu tô na sua pipa lá já, tô descendo junto com você. Tá arregaçando esse joguinho. Nossa senhora. Cadê sua pipa? Tá lá. Ah, agora eu vi. Será que cortou? Não, não cortou. Não? Não. Cuidado desse outro voltar aí, ó. Ah, pode deixar vir, pô. Maxwell, mano. Cata ele.
caras não vêm, mano. Você vai ter que ir lá atrás, Samu. Vai lá atrás que eu pego daqui a gravação, pô. Entendeu? Vai na onde que eu tava aquele dia lá, onde tá o Luan, Não, os eu caras. sei, mano, eu tô com medo de cortar o fio. Então, lá não pega muito no fio. Se não cortar, só nem vai travar. Sem nó. Aí, ó, vira, vira, vira. Já era, rapaziada, ó. Se pegar agora já era. Aí ele afunda, mano. Caraca, tá passando no fiolinho aqui, ó. Tá aqui no fiolinho. Tá buscando lá embaixo. Vai mandar pra onde? Se você quer sair, eu fiz pouco. Ah, isso é um conjunto. Menos de 4 metros. Faltou o talho isso aí agora. Vai. Tá lá embaixo já? Tô. Caralho. Tipo, tá rápido. Vai, vai, vai. Não, mas agora saiu todo mundo. Aí o Maxwell já viu no sei já? Só joga. O Maxwell é aquele ali. O Samu tá aqui em cima. Samu, isso aqui, ó. Samu indo na mão. Deixa eu fechar o zoom pra vocês enxergar aqui pra lá. Ó, aquele ali é dele. A do cara tá aqui em cima. O cara tá ali em cima. Nós tá tentando recuperar a nossa, tá ali embaixo a nossa ali, ó. Ergueira que eu tava soltando, rapaziada. Nós tá tentando recuperar, cara. Tá muito boa aquela pipa. Mas nós tá conseguindo. Tá foda pra recuperar ela. Vamos ver. Tem medo mesmo. A outra aí por baixo, ó. Tá arrastando essa muquia. Já era, tchau. Passamos descendo. Nossa! Cortou, cortou a pariu. Ah, picou, rapaziada. Que é isso? Tá bom, peguei, São, peguei. Conteúdo, você tá doido? Cê é louco, hein? Olha lá outra aqui, ó. Estamos já, ó, já erguemos aqui um bagacinho aqui já. Foda que o cara lá de cima vai pegar você, Samu. Quase você ia cortar o Maxwell também, né? Não, você fica lá assim de roça. Ele tá vendo pra sua reta, por isso? Vai, vai. Ele choca aí, tá ligado? Queria trazer aí, Matheus. Uhum. Você viu, né, rapaziada? Cortou a pipa lá. Que eu tinha rodado aquela hora. Daqui a pouco nós volta com o relinho. Calma. Tá gravando. Vai rodar! Perdeu nada, tá? Acho que eu Lá, nem vou peguei. dar um banho e não vou cortar. Acho que eu nem peguei isso. Parece um saruguejo. Tá chovendo, parece, né, Samu? E ele continua vindo ainda, Samu. Olha lá outra, ó. Tô indo já, Tá né? ali, vai. Fechar um pouco o zoom. Primeira vez que o Samuelzinho manda tanta linha assim, né? Aham. Deixa eu vir. Olha lá. Nossa. Só busca, vai. Busca, Samu. Cortou? Não. Só busca, só busca. Nossa, cortou. A minha Cortou? perdeu a força bem na hora. Tá bom, já soltou muito.
Olha. Você manda a linha? Samuzinho foi, rapaziada. Perdeu a força, né, Samu? Perdeu a força, mano. Inverteu. Vagabundo. Tá bom, tá bom. Tá bom. Você arrebentou com a pipa dele, também certeza que ele vai perdendo um pé de negócio lá. É. Rapaziada, não tava gravando. Ó, Maxwell cortou, parou pelo chicote. Você é louco. Meu Deus do céu, vagabundo. Não, ele tá liso. Ele colocou o chicote da pipi que nós cortou. Cortou, parou outro pelo chicote e já tinha cortado mais uma. Safado. Você nem esperou, mano. Olha o tamanho da rabiola. Olha o tamanho. Nem tá no vídeo, parece pequena, né? Tem o quê? Tem 1 metro de pipa? É, é gigante, pessoal. Depois é eu cada ali, ó. Nossa senhora. Olha o tamanho. Não tá focando? Então, os caras tão erguendo ali, mano. Para a mão pra ver, Matheus. Ó. Você tá doido. Bonita, hein? Bonita. Mano, último relo. Tá ficando sem bateria. Ô, meu do neguinho, né? Laranjinha que é ou... Afunda na mão aqui. ou o Neguinho ou o Matheus. Ó, já botaram o outro ali, ó. Cadê? Ramon? Tô lisa. Bora, Matheus. Ó a linha no pé. Oxi. Vamos, é aquela que eu vou. E aqui, ó. Só vai, mano. Último relo e tem que ser rápido. Ali, ó, vindo ali, ó. Aquele cara ali no último vídeo só foi pro chão. Olha lá, ele finge que nem é com ele. Ave Maria. Aqui, ó, a outra aqui, ó, já puxando aqui. Bora, último relo pra encerrar o vídeo, mano. Quem corta primeiro? Nossa, já tô exagerando. Só vai. Tem aqui e tem aqui. Olha isso, não. Joga aqui, Matheus. Vem nessa, ó. Nossa, voltou. É pra ele puxar e jogar por cima. Voltou pra trás. Só vez, Matheus. É pra ele voltar por cima, você jogar ele dentro, né? Só vem, Matheus. Confio, mano. Último relo. Só vai. Ih, estourou a linha velha. Só deixa, Matheus. Vem na laranja, na de baixo, ó. Ó só, lotado, ó. Vem uma, hein? Matheus, ele puxa sem dó, mano. Pipa é bambu. Ele puxa sem dó. Aqui é só jogador caro. Bora, Matheus. E agora? Ah, pega nós! Teu bagacinho embaixo o seu, passa a rabiola nele lá. Oxi! É o pé? Chega aí, vem cá, é melhor. Tá ligado? Mas levei uma, hein? Tá ligado? Rapaz? Levou uma? Lógico, Ramon. Ah, é, você cortou. Na verdinha, Matheus. Uma a um, Ramon. Vem meter no fundão, hein? Vem. Ali em Bramão, de sua mão. Tá, mano, é bambu. Só vai, Matheus, tem que cortar uma. Cortar ou rodar, tá sem bateria, mano. Ah, não, mas se é eu que soltei, eu já vi que no filme.
Fiz oração pro padre. Aquela hora que você passou lá na frente de casa, você mandou áudio, nós estávamos conversando, eu tava afinando ela. Alguma. Em média de umas... Mano, se o vídeo acabar do nada é porque acabou a bateria do celular, velho. Só vou passar... Nossa, A verdinha, Matheus, volta nela. Ali, ó. assim, ó. É assim. Ah, sai! Você não vai. Matheus mandou lá embaixo, pra acabar de frescura. Ah, se não pode não tem rabiosa, mano. Faz, ué. Ah, não, já nem vai, mas já tá com medo. Eu já não ia mais. Ah, eu vou fazer um cabeça daqui, ó. Daqui. Não dá pra ver mais não, Matheus. Olha lá ela subindo.